Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal e hoje é dia de ir lá no Mercado Rossi fazer as nossas compras do mês. Gente, hoje tá 8 graus aqui em São Paulo. Eu acredito que esse frio tá geral assim, né? Em muitos lugares e estados também, porque olha, tá assim cruel. Essa noite eu até coloquei o Gui pra dormir comigo e coloquei os dois cobertores em cima da gente, porque tava muito, muito frio. E aí aqui em cima, como é telha, então tem que se aquecer mais, né? Dormi com blusa de touca e tudo. Aí agora nós vamos lá no Rossi fazer as nossas compras do mês, né? Mês passado eu fiz lá no Açaí Atacadista. Eu senti diferença, sim, em algumas coisas, só que sempre que eu vou no Açaí Atacadista, embora eu goste muito de fazer as compras lá, sempre que eu vou lá no Açaí, eu sinto falta de coisas que tem no Rossi, né? Porque eu acho que no mercado, pelo menos aqui no Rossi, tem mais variedades, mais opções, né? Por exemplo, tem macarrão, aí tem várias opções de macarrão, tem várias opções de feijão, de arroz. E lá eu senti falta, assim, eu sinto falta, né? Sempre que eu vou no Açaí, eu sinto falta de opções, de mais opções de coisas. E mês passado teve até uma pessoa que deixou um comentário aqui pra mim perguntando se valia a pena eu ir no Açaí Atacadista comprar tão pouca coisa. E compensa, gente, porque se a gente for ver, a gente economiza bastante, né? No Açaí Atacadista tem algumas coisas que compensam mais do que no mercado Rossi. Só que eu tava pesquisando, olhando direitinho os mercados daqui, o Rossi aqui, gente, pra mim, pra gente aqui, ele é mais barato. Porque tem o Igas também, o Igas é um pouquinho mais longe do que o Rossi, só que toda vez que eu vou no Igas, que eu olho o preço assim das coisas, é muito mais caro do que o Rossi. Então o Rossi pra gente, ele compensa mais do que o Igas, né? E o Açaí Atacadista é óbvio que compensa bem mais, né? A gente dando uma pesquisada, a gente encontra coisas muito mais em conta do que nos mercados tradicionais. Então, por exemplo, no Açaí Atacadista mês passado não tinha feijão vermelho e lá é mais barato do que no Rossi. E no Rossi sempre tem, né? Eu não sei se vai ter hoje. Então, algumas coisas compensa, né, no Açaí Atacadista. E a gente tem que sempre lembrar também que aqui na minha casa é só eu e o Gui. Então, é um adulto e uma criança. E a maior parte das refeições o Gui faz na creche. Ele faz em casa só o lanche da tarde e a janta. E no final de semana também ele faz todas as refeições em casa. Mas se for uma família grande, é óbvio que vai gastar mais, né? As pessoas olham as minhas compras assim e dizem que é compra de semana. E não é, gente. As compras de mantimentos mais pesados, básicos, arroz, feijão, macarrão, essas coisas mais básicas assim, dura bastante porque é só eu e ele aqui, né? Então não dá pra comparar um adulto e uma criança com uma família de dois adultos e duas crianças, por exemplo. Ou três adultos e duas crianças. Não dá pra comparar. É totalmente diferente, né? Então, se, por exemplo, se aqui fosse dois adultos, uma criança e um adolescente, aí a compra iria ser totalmente diferente, né? Não ia ser o que eu compro hoje. E o arroz que eu comprei no mês passado no Açaí Atacadista ainda tem. Aí eu tô pensando se eu vou trazer hoje ou não. Ou se eu vou deixar pra comprar no mês que vem só. Vai depender do valor que tiver lá. Tô até pensando em chamar o Uber pra levar a gente até lá, porque tá muito frio, o vento tá muito gelado. Mas a gente já vai descer, já vai dar 8h30 da manhã, a gente vai cedinho pra voltar logo, tá bom? Então eu espero muito que vocês gostem de acompanhar esse vídeo de compras de hoje. Bora lá! Baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will
long as I got you. I was running from myself those days, always breathless search for something safe. And then I smashed into that golden face, and for the first time I don't run away. We danced together till we got it right. Acabamos de chegar aqui, gente. Eu vou pegar um óleo hoje. Hoje tá 6h15 o soja. E o Lisa também tá 6h15. Aí eu vou levar um desse, porque eu ainda tenho um aqui. Eu acho que tá aqui, ó. Tipo, na metade, né? Eu vou levar esse daqui só pra não faltar mesmo. Ó o preço do arroz aqui, gente, ó. Albarusca, R$35,80. Camil, R$32,90. Tá carinho, hein? Prato fino, ó, R$32,70. Prato fino até que tá um preço bom, né? Namorado. Tá um preço bom porque o açaí atacadista acho que tava o mesmo valor mês passado. Tá quanto, namorado? R$26,50. Ah, compensa levar esse. Tá um preço bom e ele é bom, arroz muito bom. Eu vou... Ó, o Butuí tá R$28,90. Butuí, a última vez que eu levei, ele tava ruim, lembra? É, tava bom não. Camil tá R$28,90. Aí, gente, eu peguei o namorado mesmo, só pra não faltar mês que vem, né? Meu pote ainda tá metade do que eu comprei mês passado, mas é só pra aproveitar que tá... um pouco mais em conta. Ó, gente, o Solito tá R$27,90, ó. Esse também é bonzinho, só que eu acho que eu nunca levei dele. Tem um Nutripá também, ó, tá R$25,40. Tá vendo? Ó, hoje o flacão Que Sabor tá R$2,89. E o da Ioki tá R$3,99. Esse tá em oferta hoje, ó, porque geralmente tá R$4 e pouco aqui. Aí hoje tá R$3,99. Eu vou levar, eu acho que só um desse, porque eu ainda tenho um fechado e tenho metade. Então eu vou levar só um mesmo, só pra ficar dois lá, né? Pra não faltar. Ó, gente, vou mostrar aqui pra vocês o pacote de arroz pequeno, tá? De 1 quilo. Esse da Solito, ó, tá R$7,49. Aí tem esse daqui, ó, da... Albarusca, R$7,99. Tem o máximo, R$7,59. Ó, tem o prato fino também, tá R$7,79. O tio João, R$9,49. E esse daqui é de 2 quilos, ó, R$16,49. E o Camil tá R$8,90, ó. Aí tem esse aqui, que eu acho que é arroz de japonês, tá R$15,98. Aí aqui é o tipo 2, ó, tá R$7,29 da Solito. E esse Primo aqui tá R$8,29. Eu acho que esse da Solito Primo é bom. Só não vi dele grande ali. Acho que não tem do grande. Minha mãe já tá vendo feijão ali, ó. Eu queria levar o vermelho, gente, mas não tem aqui hoje. Meu Deus. Mês passado eu queria pegar no açaí e não tinha. E hoje eu ia pegar aqui e não tem. Olha só. Feijão vermelho é muito, muito bom. Aqui tem branco, ó. Tem o fradinho. Esse branco aqui tá R$9,98. Preto Solito tá R$8,79. E o Camil tá R$7,49. Ó, o Camil hoje tá R$5,99, gente. E o Quicaldo tá R$6,29. Aí tem o Solito normal, tá R$6,45. E o máximo tá R$5,89. O máximo tá bonito. Então, é o mesmo preço comigo, né, quase? É. Ele tá bonito, eu acho que eu vou levar dele. Tá vendo a diferença? Ainda tem um Tzinho. É. Eu gosto desse aqui, gente, ó, da Solito Premium, tá R$8,59. Aí eu tenho metade em casa, que eu comprei no mês passado. Aí eu vou ver se eu levo mais um só. Porque, na verdade, eu queria o vermelho, mas não tem, infelizmente. Ó, gente, o azeite hoje em oferta é esse daqui, ó, Oliveira da Serra, tá R$36,90. Aí eu vou levar um desse hoje. E tem esse pequeno aqui, ó, da Andorinha, tá R$32,99.
Mês passado eu comprei dele, acho que 26 e pouco, alguma coisa assim. Aí já acabou. Só tem um pinguinho no vidro. Aí esse daqui tá R$45,90, ó. Aí esse da Galo tá R$46,90. E aí eu vou levar um desse mesmo. Esse é 400ml, mãe. R$36,90. E o outro é R$500? É. Esse é R$500, ó. Ó, vinagre eu não vou levar, mas eu vou mostrar o preço aqui pra vocês. Tá R$1,99 esse da Neval, ó, de álcool. Eu tenho dois fechados em casa ainda e tenho um aberto, então hoje eu não vou levar. Mas esse é o que tá mais em conta aqui de todos. Tem um aqui de R$2,59, ó. Ó, vou pegar um pacote de sal branco aqui, ó. Que o meu já tá. O meu já tá na metade. Igual, né? Sal refinado. Ó, gente, eu tô vendo aqui o preço do açúcar mascavo. Esse daqui tá R$13,99, esse é 1 quilo. E tem esse aqui que eu levo também, de 500 gramas, tá R$9,59. Aí eu tô pensando em levar desse aqui mesmo, dessa vez. Porque eu não tô usando muito, mas quando eu uso, o açúcar mascavo ele gasta mais, né? Do que o açúcar branco. Então eu vou levar desse daqui. Aí aqui, ó, tem orgânico da União, tá R$5,99. Teve uma pessoa que falou que é bom, né? O orgânico. Aí esse daqui é... Deixa eu ver... É 200 gramas só. Aí eu acho que compensa levar mais desse, que vai durar um pouquinho mais, né? Porque quando eu faço receita, parece que ele gasta bem mais do que o açúcar normal. Aí eu vou levar desse aqui pra testar. Ó, ver se vale a pena mesmo, né? Aí tem esse cristal aqui, ó, premium da Caravelas, tá R$4,79, tá vendo? Tem esse demerar aqui também, ó, da Caravelas. Tem esse orgânico, tá R$6,79. Esse da Barra tá R$5,89. Aí, não tô vendo o preço do Caravelas desse aqui, ó. Não tô achando aqui o preço. Aí o açúcar União, gente, tá R$4,05 aqui, ó. Deixa eu ver o da Barra aqui quanto tá. O da Barra também tá R$4,05. E o da Caravelas tá R$3,59. Eu acho que a última vez que eu levei açúcar branco foi em janeiro. Faz tempo que eu não levo, hein? Muito tempo. Gente, eu não sei se eu falei pra vocês, mas hoje é quarta-feira, dia de feira e dia de oferta aqui, né? Eu não sei como é que vai estar ali na frente. Essa parte aqui dos corredores tá um pouco vazio, porque como a gente chegou logo, né? A gente veio de Uber hoje porque o fio tá de doer. Eu tô até com uma luva aqui, ó, porque eu tenho um probleminha nessa unha aqui. No frio eu sinto muita, muita dor nessa unha, não posso nem encostar. Aí eu tô só com a outra mão sem luva pra poder mexer aqui no celular mesmo. Mas pelo menos aqui os corredores tá mais vazio, né? Aí a gente já tá pegando as coisas, vendo o que compensa e o que não compensa levar, né? Então vamos lá continuar nossas compras. Tá quanto esse? Eu já usei assim, ó, pra pôr na comida mesmo, né? Assim. R$4,69. Ah, vou jogar tudo, da comida já pronta, né? É. Fazer igual as irmãs Veloso? Uai. Uai. O alho. No caso, uai. Não é uai, é o alho. Não, eu tô falando uai porque é uai mineiro. É uai. Uai, sou. É uai, o alho. Vai levar? Bom. É esse preço mesmo? Porque tem um de 12 e pouco ali. Eu vou levar novamente esse molhinho, que eu gostei muito dele, pra salada. Qual que é isso aí? Que sabor, molho para salada de limão. Quanto tá isso aí? Eu ainda tenho pimenta lá. Aqui, ó, R$7,29. Ah. Tem esse aqui, mas esse aqui eu não sei se é um cebola e alho esse. E a salsa. Dani já levou um desses aí, ela falou que é bem gostoso. Eu gostei dele, lembra que eu levei? Até as meninas gostaram também, acabaram com meu molho na salada. Tem italiano, rosé ali, ó. É. Esse aqui rosé. São outras coisas, ó. Esse é com queijo. Especiaria. Aí tem um sabor, né? É.
Ó, isso é cebola, alho e salsa. Deve ser bom. Tomate, especiaria, deve ser bom isso aqui também, ó. Ó, a forma dele é boa. É. Um pouco de tomate. Uhum. Ah, mas esse aqui eu acho que é melhor. Esse eu sei que é bom, porque eu já levei. Agora esse aqui eu não sei. Esse aqui tem cebola, no caso, né? Esses assim também são bem gostosinhos, ó. De mas alho. Esse é pra pôr na comida, quando tá fazendo, né? Não. É pra pôr, tipo, na salada também. Você coloca um pouquinho na salada, fica bem gostoso. Mas esse não é especialmente... Ou pode temperar também, né? É, ele não é especialmente pra salada. E esse aqui é. Ah. Aqui tá escrito. Eu já vi a Dani temperando com esse daqui, ó. Então, ela tem desse, mas pra temperar. É, ela tempera a carne, né? É. O frango. Ela coloca no frango. Hoje eu vou levar uma azeitona dessa, ó, sem caroço. Ela tá cortada em rodela, tá R$5,29. Acho que é a mais em conta hoje aqui. Tem uma ali de R$3,29, mas ela tem caroço. Aí tem uma aqui, ó, com pimentão recheado, tá R$8,79. E essa daqui sem caroço tá R$6,79. Aí eu acho que eu vou levar uma dessa pra colocar na salada, sabe? Só que às vezes eu fico em dúvida se compensa levar, se não compensa. Vou levar duas sardinhas coqueiro, ó, tá R$4,99. Tem essa aqui de R$3,99. Mas eu não sei se essa é boa. Não sei se vale a pena, né? O sabor. Nunca comi. Tem essa vermelha aqui também, ó. Tá R$3,99. Eu gosto dessa daqui, né? Vou dar uma olhadinha aqui pra decidir se eu levo. Gente, molho de tomate eu não tô levando mais, mas olha o preço aqui do molho quero, ó. R$1,89. Aí tem esse daqui, ó, da Fujini, tá R$1,39. Ó, R$1,69. Tem ali da Heinz, que tá R$2,99. Só mostrando pra vocês verem, né, os preços. Ó, gente, o macarrão madre hoje tá R$3,29, só que eu não vou levar desse hoje. Eu ainda tenho parafuso, né, da compra do mês passado e ainda tenho um macarrão de sopa. Hoje eu vou ver se eu acho o macarrão sem glúten aqui. Vou ver o preço, né, pra ver se compensa levar ou não. Ó, o paulista tá R$3,99. O Renata tá R$3,79. Ó, gente, aqui tem o Urbano Zero Glúten, só que esse daqui é o integral, ele tá R$7,19, tá vendo? Da outra vez que eu comprei dele lá no outro mercadinho, tava R$6 e pouco. E aí tem o Urbano aqui, ó, Zero Glúten, só que ele não é integral, tá R$5,29, então tá compensando levar desse. Compensando assim, né? Pra quem quer comer saudável, porque compensar mesmo no bolso compensa o tradicional, né? Aí, ó, tem esses daqui da Barilla, Fusilli, tá R$15,49. Aí eu acho que eu vou levar uns dois desse aqui. E tem de sopa também, ó, que é o mesmo preço, tá vendo? Porque como eu tô fazendo o propósito de jejum, então eu não tô podendo comer coisas com glúten, né? Algumas comidas com glúten, tá? Eu acho que eu vou levar uns dois desse aqui. E talvez um de sopa, porque... Pra fazer sopa é bom também, né? Ter um próprio pra sopa, tá? Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou levar um desse só, porque eu tenho um parafuso do tradicional em casa, e eu tenho um de sopa também em casa do tradicional. Então, eu vou levar um desse e um desse. Porque aí, se eu precisar fazer esses próximos dias, aí eu tenho, né? Porque o jejum acaba só no dia 21 de agosto, tá bom? Aí eu vou levar, depois eu falo pra vocês o que eu achei. Esse daqui, gente, eu achei que o sabor dele não muda tanto do tradicional, né? Mas, assim, pra quem não gosta, não vale muito a pena, não. Mas, assim, pra saúde, esse daqui compensa. Só que eu tô achando esse Urbano Integral mais caro. Tá bom? Então, eu vou levar desse daqui mesmo, ó. Esse parafuso. E um desse de sopa. Olha, gente, comer saudável não é fácil, porque a maioria das coisas que são mais saudáveis um pouquinho, elas custam um pouquinho mais caro. Então, a gente tem que ir tentando dar
uma mudada aí. É, nem sempre vai dar para comer saudável, porque realmente a gente vem no mercado e as coisas saudáveis elas são mais caras, né? O preço é mais alto do que o tradicional. Mas a gente vai intercalando, né? No que dá e no que pode. Tá bom? Então vamos lá continuar as compras. Ó, o creme de leite hoje tá R$2,99 da Italac. E o da Piracanjuba tá R$2,98. O leite condensado Italac tá R$5,59. Aí eu acho que eu vou levar um desse aqui só. Que eu tenho um creme de leite em casa. Eu vou levar só um desse aqui. Ó, gente, chegamos aqui nos biscoitos. Esse cookie da Balduco tá R$5,79. Eu tava olhando aqui ver se achava o cookie que o Gui pegou lá no Igas e não, acho que não tem. Aí eu vou pegar só os biscoitos maisena dele mesmo. Tem mês, gente, que eu levo o biscoito assim pra ele e tem mês que eu não levo, porque a gente sabe que biscoito recheado faz mal, né? Comer direto. Então eu prefiro levar só o de maisena. Aí eu vou dar uma olhada aqui, vou ver se eu acho algum cookie em oferta pra poder levar pra ele. É bem gostoso. É o soufflé, né? E agora eles estão colocando isso, ó. Alto açúcar e gordura saturada. A saturada é a gordura pior que tem. É. Ó, a maisena de Marilã tá R$6,99. Aí eu vou ver a panca ali pra poder levar pra ele. Ó, gente, é esse cookie aqui, ó, que o Gui pegou lá no Iga. Só que lá tava 3 e pouco, eu acho, no dia. É muito bom, gente. É muito gostoso. Tá R$4,49 aqui, ó. Tá vendo? Mas vale a pena, viu? É uma delícia esse aqui. O maisena panko tá R$7,79. Nunca baixa o preço, né? Não tem jeito. Esse biscoito aqui, ó, levei pra ele também da outra vez, lá do Igas. Acho que tá R$4,79. É um sabor diferente, né? De jabuticaba, ó. Aí tem floresta negra e tem esse de melancia. Só que eu acho os preços muito caros desses biscoitos assim. Gente, eu não vou levar café, mas eu vou mostrar o preço aqui pra vocês, ó. Esse Bom Jesus tá R$19,29. Esse pequeno da Café Brasileiro tá R$8,99. Esse Forte tá R$17,89. O café aumentou muito em todo lugar, né? Ó, R$18,39. Caboclo R$19,89, pequeno tá R$8,79. Gente, não tá compensando levar café. Melhor correr puxar mesmo. Ó, Moca tá R$17,69. Três Corações R$20,89. Meu Deus. Eita, Laia. Ó, o Pelé R$19,89. Ó, o Pilão R$23,49. Esse daqui, ó, R$23,49 também. E não tem pequeno aqui. E o Melita R$19,89, ó. Hoje eu não vou levar porque eu ainda tenho. Eu acho que eu vou levar só um pacotinho de filtro mesmo, só. Só pra não faltar. Aí hoje eu vou levar um desse daqui, ó, da Três Corações, que tá R$3,75. O da Melita tá R$4,10, tá mais caro. Hoje eu não vou levar leite, mas ó o Italac quanto tá aqui, ó, R$5,29. O Paulista também, o mesmo preço, R$5,29. Esse de garrafa tá R$5,98, ó. Piracanjuba também tá R$5,29. Da Mococa tá R$5,49. E o da GG é o que tá mais em oferta hoje, R$4,99 aqui, ó. Aí hoje, gente, eu vou levar 2 pacotes de farinha dessa daqui, ó, da Cocamar, que tá R$3,89. E a Lili tá R$3,99. Ó, gente, tava dando uma nostalgia aqui, ó, dessas farinhas de pacote, assim, que a gente usava muito. Mas olha o preço, R$8,29. Ó, gente, já estamos aqui na parte da feira, eu vou levar um repolho verde. Aí tem o roxo aqui também, ó, tá R$5,89. Aí eu não vou levar porque minha mãe comprou esses dias na feira. Então eu não vou levar daqui, por isso, porque aí eu como lá junto com ela, né? Esses dias eu fiz lá e a gente comeu junto.
Aí eu vou levar um desse. Gente, o último desse que eu comprei aqui no Rossi durou 2 meses. Vocês acreditam? Mas também olha o tamanho, né? Olha o tamanho do bichinho. Dura muito isso daqui. Gosto de fazer salada. Tá R$4,65, ó. Aí aqui tem alface americana, ó. R$3,98. Eu vou deixar pra comprar alface só quando eu comprar aquele negocinho de centrifugar e tirar água, sabe? Porque senão não compensa levar assim, que ele estraga rápido na geladeira. Aí eu vou escolher só um repolho aqui pra poder levar. Aí aqui tem milho. Eu gosto muito desse milho daqui, gente. Esse tá R$7,98. Aí aqui tem couve, ó. Tem várias coisinhas legais aqui, ó. Dá pra levar, ó. Cebolinha. Ó, a laranja tá R$4,98. Aí eu vou pegar um pouquinho. Ó, hoje não tá tão cheio, tá vendo? Mas aí eu vou pegando as coisas aqui logo pra adiantar. Gente, eu vou levar esse alho poró aqui, ó. Tá R$5,99. Eu gostei muito dele. E mês passado eu não achei no açaí atacadista. Aí eu vou levar um. Ó, tem várias coisinhas aqui de bandeja, tá vendo? Tem rabanete ali, ó. Tá R$4,99, eu acho. Nossa, R$3,98? É, vou levar um quilo, né? É, mas tem dia que tá, deve estar 6 e pouco, 7. Mas quanto que dá um desse daí? No peso depois? Vai dar 1,5 kg mais ou menos. É. Uma coisa que eu não sei, eu não como muito aqui não, mas como tá barato, eu vou levar, porque ele é bom, né, pessoal? É. Baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you. I was running from myself those days. Always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face. And for the first time, I don't run away. We danced together till we got it right. Ups and downs through many days and nights. You appear to be my guiding light. And at the same time, I realized, oh baby, when you hold me, I'd rather lose my senses than be lonely. Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you. Oh baby, aqui tem uma seção de farinhas, ó. Farinha de mandioca pronta. Tem amendoim, ó. Tem isso daqui que eu não sei o que é. Deixa eu ver. Grão de bico, eu acho. É, grão de bico. Ó, amendoim descascado. Aqui, deixa eu ver. Polvilho azedo esse. 10 e 18. Umas coisinhas legais aqui, ó. Deixa eu ver o que, que é isso. É farinha trigo pra quibe. E essa aqui, deixa eu ver. Farinha de fubá. Isso aqui, deixa eu ver o que, que é isso. Ó, cacau em pó. 17,22. Acho que é 1 quilo aqui. Ó, tem aveia, farinha de aveia flocão, 9,23. E aqui tem farelo de aveia, ó. Legal. Isso aqui é polvilho doce. Ó, 6,97. E aqui, o que é isso?
farinha de milho, 9,8. E aqui farinha de mandioca grossa. Deixa eu ver essa daqui. Ó, farinha de aveia fina. Essa daqui dá pra fazer panqueca com ela, ó. 10,15. Eu só não sei se compensa levar daqui ou daquela casa de produtos naturais, né? Aí eu vou ver, quando eu for em São Miguel, se compensa pegar lá, né? Pra poder fazer panqueca. Pra quem não come glúten, né? É bom usar farinha de aveia fina assim, ó. Aí usa no lugar da farinha de trigo. Gente, eu já peguei todas as minhas coisas de feira. Aí eu tô só esperando minha mãe terminar as coisas dela ali pra gente ir pra sessão de produtos de limpeza, tá? Aí hoje eu peguei bastante coisa, só que, por exemplo, beterraba eu não peguei, que eu ainda tenho duas em casa. Berinjela eu só peguei uma, porque eu tenho duas em casa. E aí quando a gente for lá pra sessão de produtos de higiene e limpeza, eu mostro lá pra vocês, tá bom? As long as I got you, I was running from myself those days. Always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face. Ó, gente, eu vou mostrar aqui os preços dos amaciantes, mas eu acho que a gente não vai levar hoje, porque eu ainda tenho um rosa cheio em casa, que a minha mãe levou do mês passado, eu acho. E aí não tem necessidade de levar. E ela tem o azul também, que ela levou, né, do mês passado. Ó, tá R$11,99 esse da Downy aqui, ó. Eu gosto muito, gente, o da Downy, dessa fragrância aqui, ó, do roxinho. Eu nunca usei de outro, só o azul esses dias que eu não gostei muito da fragrância, né? Mas eu amo esse daqui, gente. Esse aqui pra mim é o melhor que tem. Esse aqui eu nunca testei e nem os outros aqui. Um dia, quem sabe, eu levo pra testar, né? Está R$15,89, ó, esse é o pequeno, tá? Esse daqui é o grande. Não. Aí minha mãe levou desse aqui mês passado, ó. Esse eu não gostei muito, gente, da fragrância dele. Eu achei um pouquinho enjoativo. E minha mãe falou que percebeu que ele não fica muito cheiro na roupa. Não. Eu botei bastante e não ficou muito cheiroso. É, não ficou. Cheiro infalível, pelo amor de Deus. Não é cheiroso, não? Subiu o cérebro. É, esse é forte. Gente, mas esse é cheiroso. Ele é cheiroso, mas é muito forte. Só é. Esse aqui deve ficar na roupa, não é possível. O Downy roxinho, pra mim, é o melhor que tem. Eu gosto bastante dele. É aquele ali, né? É. Esse roxo aí, ó. Tá 23? Tá. Mas nem vai precisar levar, né? Porque tem o azul fechado lá, cheio. É, esse deve ser cheiroso. É, esse aqui é o original, né? É. Eu não sei, mas eu... Esse aí eu conheci através da Dona Valda. Acho que o Downy muito forte, assim, mas... Aquele lá não ficou na roupa, ela ficou pra cheirar. Ela usava na roupa dos pastores. Esse é cheiroso. O meu desse aqui, ó, vai fazer... Completou 2 meses já... E aí ele tá mais ou menos, eu acho que é aqui, nessa linha, ó. E aí tá em conta hoje, ó, R$39,99. Aí eu falei pra minha mãe, se tiver um preço bom, a gente vai levar. Ela ainda tem a caixa do que ela levou mês passado, tá cheia. Então eu vou levar só mesmo pra não faltar, né? Brilhante. Mas olha, o preço eu acho que tá bom. Comparado ao açaí atacadista, né, que tá acima de R$45, R$50. E eu achei que ele, a gente economiza mais usando ele do que o Omo. Eu até tinha falado pra minha mãe usar, né, junto comigo pra gente saber se ia durar 1 mês, 2 meses. Mas ela acabou não usando, então eu não sei. Tem que levar o refil, é mais barato, já que tem coisa lá. É, deixa eu ver. Não tem. Ó, mas ó, tá R$17,98, 900ml. Quanto? 900ml. Eu acho, ó, que compensa é levar a garrafa, mãe. Ó, esse é bom também, ó. Esse é homem? É. Cheira aí pra você ver. Mas quanto que é a grama dele? R$23,98. É um litro e 800. Ó, gente, eu cheirei esse daqui, eu não gostei muito. Não
Eu pensei que tava gravando e minha mãe não colocou pra gravar. Tá R$23,98. Aí a gente vai levar um desse aqui mesmo, ó. Aí quando eu acabar o outro meu desse, eu pedi pra ela usar junto comigo esse daí pra gente ver quanto que vai, quanto tempo que vai durar, né? Porque aqui é 3 litros, ó. Eu acho que compensa mais nós duas levar desse, que dura um pouco mais de tempo, do que levar o brilhante, né? Ó, gente, o brilhante tá em oferta hoje também, ó, R$22,70. Mas é o que eu tava falando pra minha mãe, né? A gente tem que ver o que que rende mais também, né? Não adianta só levar porque tá em oferta, sendo que talvez o em pó não tava rendendo tanto. Esse daqui, ele dura um mês pra nós duas. Tudo que é roxo é cheiroso, né? Mas só que roxo, né, é tudo que é sinistro também. Eu tenho trauma de roxo, eu admiro quem gosta. Sabe o que eu tava pensando? Que roxo tem vários significados. A pessoa quando se machuca também fica roxo. Quando morre fica roxo. Hoje finalmente tem o da marca UAU aqui, que eu gosto muito, ó, tá R$3,99. Aí eu vou levar o de lavanda, que é o mais cheiroso, assim, pra mim, né? É o mais cheirosinho. Aí eu ainda tenho um restinho do que eu levei mês passado, que foi, acho que no mês de junho, desse daqui, ó. Aí tá, deixar acabar esse, aí eu uso da UAU. Eu levo pouquinho, porque eu não uso muito, não. Gente, eu vi a Letícia Veloso usando um produto assim, ó, pra tirar manchas. Eu só não lembro agora se é esse da IP aqui, que tá R$5,29, ou se é esse da Veja aqui, ó. Eu vou dar uma olhada no Instagram dela pra ver qual que é. E realmente tira mancha, gente. Acabei de ver o stories dela, gente. É esse aqui mesmo, ó, tá escrito, ó, tira manchas. Eu nem tinha visto que tava escrito aqui. Aí eu vou levar um desse e vou testar, depois eu falo pra vocês o que eu achei. Ela usa esse aqui nos paninhos dela de jogo americano, que sempre mancha, né, cai comida. E ela tem lá um vídeo mostrando, isso daqui dá super certo e tira manchas mesmo, tá? Aí eu vou levar e vou testar pra mostrar pra vocês depois. Teve uma pessoa que perguntou por que que a gente não costuma ir na feira, né? É porque aqui onde eu moro, gente, as feiras grandes, elas são muito longe. Então fica bem difícil. Pra gente ir e voltar, tem que ir e voltar de condução. Aí eu tava falando pra minha mãe, quando acabar esses legumes e frutas que eu comprei hoje, pra gente ir na feira. Só que a gente vai ter que ir de condução e pedir um Uber pra voltar pra casa, porque realmente é longe, não dá pra ir a pé, não dá pra voltar a pé, porque trazer peso não tem como, né? Lá de domingo tem uma feira no Nazaré, é até perto de casa, né? Mas pra voltar com o peso não dá, gente, é muito longe, é muito cansativo. Quando a gente vai na quitanda, a gente já sofre pra trazer as coisas, e olha que a quitanda não é tão longe da nossa casa. Tem uma feira, a mais próxima, assim, durante a semana da nossa casa, ela é na quinta, se eu não me engano. Aí fica próximo do Verã, em Guaianazes. Então a gente precisa ir de condução e voltar de condução. Ou então pedir um Uber, né? Porque não dá pra voltar de condução, de ônibus, com um monte de sacola na mão também, que é ruim pra se locomover dentro do ônibus. Mas aí a próxima vez que a gente for, aí eu gravo lá um pouquinho pra vocês. Tá bom? Ó, gente, hoje eu vou levar o detergente só da Minuano, tá? Porque tá em oferta, ó, R$1,75. O da IP tá R$2,29. Então eu vou levar desse mesmo. Vou levar um de coco, que eu gosto pra usar na limpeza. E vou escolher mais uns três aqui pra poder não faltar. Percebi que eu tava levando só dois e tava faltando. Esse azulzinho também de bicarbonato é muito bom. Vou ter que ficar segurando meu carrinho perto de mim o tempo todo, gente. Agora há pouco, quando a gente estava ali nos produtos de limpeza, higiene, alguém levou meu carrinho para outro lugar. Eu fui atrás. Quando eu fui ver, estava lá perto
dos produtos de higiene pessoal. Alguém pegou enganado e levou pra lá. Eu fiquei desesperada, porque imagina, levarem o nosso carrinho quase com as compras completas, né? Pra outro lugar. Misericórdia. Aí eu tô com ele aqui perto de mim. Não tô saindo de perto não, senão o povo leva embora o carrinho sem ver, sem perceber, né? Gente, eu gosto muito desse paninho aqui, ó. Mas olha o preço, tá sempre muito caro. Esses aqui eu já não gosto muito, eu acho que ele não enxuga direito, sabe? Fala que enxuga fácil, mas eu acho que não enxuga muito fácil, não. Até que tem uns bonitinhos aqui, ó. No Brás, né? Abre esse aqui, mãe, pra ver. No Brás também, né? 15,90. 15? Esse aí é mais pra decorar, né? É. Olha que legalzinho. Esse aí é bom pra casa de campo, né? Aconchegante. É. Aí o Herbíssimo tá R$5,49. Eu tô terminando de usar um desse daqui, ó. Da última compra que eu fiz aqui, não tinha. Aí mês passado tinha e a minha mãe levou. Aí no Açaí não tinha, aí eu nem levei. Aí eu vou levar, eu acho que desse rosinha aqui, ó. Tem o verdinho, tem o azul. E tem esse mais forte aqui, que eu acho que é mais pra homem, né? Ó, tem da Pantene aqui, ó, tá R$22,90, transparente. Aí tem os cremosos ali, ó, R$30,90. É shampoo isso aí? Ou é condicionador? Shampoo. Tá quanto esse? R$22,00, não tá muito caro, não. É, então levar um desse, né? Ó, só precisa mais, ó. É. Esse é desse negócio aqui, ó. Restauração, não, mãe. Não, vai ter queratina. Então não pode ser desse, né? Não, tem que ser desse aqui. Tem que ser um normal. Esse é qual? Hidratação. Ah, então esse aqui é melhor, né? Tá R$22,00 também? Tá. R$22,00. Aí, gente, eu tô pensando em levar um potão desse da Scala, ó. Porque tinha um em casa do azul. Esse daqui, ó, só que acabou. Eu sempre uso esse no banho. Eu gosto muito. Aumentou bastante o preço, né? Aí eu vou levar um aqui. Ó, tem esse de abacate, ó. Para cabelos fracos e opacos. Hidratação. Esse é bom, de hidratação. Tá vendo? Aí eu vou dar uma olhadinha aqui pra escolher um e levar. Tá R$10,49. Ó, gente, esse da Batavo tá R$13,49, ó. Tem de jabuticaba, tem de graviola. Acho que eu vou levar desse pro Rio hoje. Tá mais barato, ó, R$12,98. Aí eu vou levar, eu acho que dois desse. Aproveitar essa oferta, né, gente? Porque, olha, não é sempre que tá esse preço não, viu? Ó, gente, o Comfort no Açaí Atacadista tava 24 e alguns centavos. Aqui tá R$22,99, ó, esse grande. Tá vendo? Só quis mostrar pra vocês pra compararem os preços. Aí tem um refil aqui, ó, tá R$19,98. Pedi pra minha mãe dar uma olhada no preço dos congelados aqui, pra ver se compensa levar. Aí aqui é o açougue, ó. A gente quase não compra carne aqui quando vem fazer as compras do mês. Bom, gente, já finalizamos as compras, já estamos aqui no caixa pra passar. E aí quando chegar em casa eu mostro tudo pra vocês, tá bom? I'm tired of your bullshit. I'm tired of your voice. I'm getting tired of the way you leave me hanging with no choice. If you would ask me long ago, back when you seduced me, yeah, I felt like a domino. But I knew you were liability. He said, baby. Gente, ó, acabamos de chegar, já colocamos as coisas aqui em cima. Aí eu vou começar a mostrar tudo pra vocês, tá? Vou começar pela parte gelada aqui, gente, pra eu já poder guardar as coisas, tá? Porque senão fica descongelando aqui em cima. Minha mãe pegou esse pão de queijo aqui, ó, que é um coquetel. Esse daqui eu acho que ele é mais gostoso do que o que eu comprei o mês passado no Açaí. Eu não sei porquê, gente, mas o que eu comprei lá no Açaí, ele não tava ficando gostoso, sabe? Ele não é ruim, mas ele não tava ficando bom na air fry. Aí esse pacotinho aqui foi 14 e pouquinho, tá? Aqui tem 1 quilo. Não tinha 2 quilos lá, então ela trouxe só esse aqui mesmo.
Aí a única carne congelada que tava em oferta era a sobrecoxa, tava R$10,98. Aí eu peguei dois pacotes, ó. Aí hoje eu trouxe um requeijão da marca Danone, que fazia tempo que eu não comprava, uma Doriana. E hoje eu trouxe três iogurte pro Gui, tá? Porque fica acabando no meio do mês e aí tem que ficar comprando por aqui, não compensa. E hoje tava em oferta esse da marca Danone. Esse daqui tava um preço bom também. Tava R$12,98, se eu não me engano. E esse tava R$3. Aí eu trouxe logo três pra durar um pouquinho mais de tempo. E eu não trouxe os pequenos, gente, porque o Gui fica querendo tomar dois, três durante o dia, quatro. Se deixar, ele toma aquela cartelinha todinha de leite fermentado. Então eu prefiro trazer assim, de garrafa, por causa disso, tá? Aí agora eu vou guardar aqui e já vou mostrar pra vocês os demais, as demais coisas, né, que eu comprei hoje. Eu peguei três pacotes de marilã, né, pro Gui, ó. Peguei dois de maisena tradicional e um de coco. Peguei um passatempo assim e peguei dois piraquê de limão, assim, ó. Eu achei muito caro, gente, os biscoitos recheados, aí eu preferi não trazer. E é bom evitar ficar dando sempre biscoito recheado pra criança todo mês, sempre, né? Uma vez ou outra tudo bem, mas sempre não dá. Então, eu sempre opto por trazer esse daqui, embora eu saiba que nenhum é realmente saudável, né? Mas como ele é criança, então eu trago essas coisinhas assim mais simples, só pra agradar ele e não faltar mesmo. Aí eu trouxe uma rosquinha de coco que ele gosta. Trouxe um açúcar mascavo da Caravelas. Trouxe dois pacotes de farinha de trigo pra fazer pão pra vender, tá? Eu não tô consumindo muito assim, nada, né? Porque eu tô fazendo jejum, entrego o jejum, começo outro. Então eu quase não tô comendo nada assim com farinha de trigo. Então, tô assim, realmente eu tô fazendo uma reeducação alimentar por causa do jejum, sabe? Então, é importante falar isso aqui pra vocês, tá bom? Trouxe um pacote de arroz namorado, né, gente? Pra aproveitar a oferta, a gente não sabe quando vai aumentar de novo. Eu ainda tenho arroz do mês passado, mas eu trouxe só pra não faltar mesmo. E aí, quando for mês que vem, que eu for fazer a compra, provavelmente eu não vou trazer arroz, tá? Por isso que eu trouxe esse mês. Esse aqui tava 26 e pouquinho. Trouxe dois pacotes de macarrão urbano, né? Um de parafuso e um pra sopa, que esse aqui é zero glúten. Esse não é o integral, né, que eu mostrei lá pra vocês. Tem o integral também. E o integral é bom, gente. Eu não sei esse daqui como é que vai ser, né? Mas depois eu falo pra vocês, tá? E eu tô trazendo zero glúten porque eu também tô fazendo jejum tirando algumas coisas que tem glúten, tá? Trouxe um pacote de feijão carioca da Solito. Um filtro de papel da Três Corações. Dois fermento pra pão Dona Benta. Um desse aqui normal, ó, pra fazer receitas, né? Trouxe um pacote de flocão de milho, que eu tenho um fechado aqui ainda, tenho metade. Então eu trouxe só um dessa vez. Trouxe um sal, porque o meu já tá ali na metade, dentro do pote. E o sal do Himalaia Rosa, gente, eu não usei, né? Porque o da minha mãe acabou, e aí eu dei pra ela o que eu tinha aqui. Então eu acabei nem usando. Um leite condensado Italac. Duas sardinhas dessa daqui, ó, que é um pouco mais em conta, eu trouxe dessa aqui mesmo. Peguei um pacotinho de azeitona assim, sem caroço. E eu peguei também lá, gente, a farinha de aveia. Eu procurei um valor mais em conta. Esse aqui tava R$8,64, a farinha de aveia, que eu quero testar pra fazer panqueca com essa farinha aqui, ao invés de usar farinha de trigo normal. Aí peguei mais um óleo soia, que eu tenho um ali que tá, não tá nem na metade ainda. Peguei um azeite de Oliveira da Serra, né? E aí hoje eu não trouxe vinagre, porque eu ainda tenho. E assim, as coisas que eu tenho, realmente eu não precisava trazer. Eu só trouxe o que não tinha mais, tá? Aí aqui começa a parte de frutas e legumes. Peguei um abacaxi, que esse daqui tava 6 e pouco. Tava em oferta, né? Porque quando eu tenho ido na quitanda, tá 11, quase 12 reais, né? Peguei batata doce e um pouco de laranja. Peguei esse alho poró que eu comprei da outra vez, né? Acho que na compra de junho, e eu gostei muito, muito mesmo. Se eu não me engano, foi na compra de junho, ou foi maio, não lembro direito. E usei bastante, deu pra bastante dias, viu? Não acabou logo, não. Esse mamão aqui, ó, grandão. Peguei essa bandejinha aqui de milho, que eu gosto pra fazer cozido.
e peguei uma berinjela, que eu tenho duas, que eu comprei lá na quitanda, né? Então eu só trouxe duas hoje. Aí aqui no balcão eu coloquei o repolho. Gente, se eu falar pra vocês que o meu outro repolho durou 2 meses e alguns dias, vocês acreditam? Pois é, durou tudo isso, porque é muito grande e eu costumo fazer pra salada. É como eu falei pra vocês das outras vezes, né? Eu vou comendo as coisas que eu gosto mais e as coisas que eu gosto menos eu vou deixando pro final. E aí eu tô gostando de comer isso aqui, gente, com salada mesmo, sabe? Aí eu deixo bem picadinho, coloco cebola, tomate, faço meu temperinho, coloco vinagre, fica muito, muito gostoso. Parece aquela saladinha da feira de quando você vai comer pastel. Aí eu tenho gostado muito. Minha mãe comprou o roxo esses dias, então por isso que eu não peguei o roxo. Só que eu provei o roxo, eu achei que ele é mais firme, né? Ah, ele é mais crocante também. Então, eu preferi esse daqui. Embora o roxo seja bem bonito, né? Eu também gostei, o sabor é bem parecido. Peguei limão, peguei cenoura, que eu ainda tenho uma, da última compra da quitanda que eu fiz. Peguei cebola, peguei um pouco de maçã, abobrinha, peguei batata, peguei banana da terra mais verdinha, e tava mais barato hoje lá do que na quitanda também, né, tava 12 e pouquinho o quilo. Um melão, que também tava em oferta, bastante mexerica, que eu gosto muito, manga, pimentão verde, banana prata, e eu peguei rabanete, gente, pra provar, que eu fiquei com vontade de provar desde uma compra que nós fizemos no Açaí Atacadista, que eu fiquei com vontade de provar. Aí eu vou fazer e depois eu mostro pra vocês e falo se gostei ou não, tá bom? Então é a primeira vez que eu vou provar rabanete. Aí peguei um pouco de quiabo também, que eu queria fazer cozidinho, né? Que faz muito tempo também que eu não como quiabo. E aqui pra finalizar, os produtos de higiene e limpeza, tá? Peguei essa esponja Scott Bright. Peguei um Intimus Noturno seco, que eu gosto só para os primeiros dias. Aí depois eu uso o normal mesmo, suave. Peguei um sabonete pompom azul pro Gui, que ele ainda tem um fechado do mês passado. Então eu trouxe só um pra não faltar mesmo durante o mês. Aí trouxe esse sabonete Francis aqui pra mim, ó. Trouxe dois. Peguei um creme dental pro Gui, que o dele tá quase acabando. Peguei um condicionador pompom assim, ó, que é bem cheirosinho. Peguei esse creme da Scala, ó, de abacate, que eu deixo lá no banheiro, aí eu uso e meu irmão usa também. Eu uso pra fazer hidratação, aí ele usa pra fazer as coisas dele, a barba dele, acho que é isso. Peguei esse Herbíssimo aqui também, ó, esse Cif cremoso, esse Uau, que é muito difícil de achar lá no Rossi, hoje tinha, graças a Deus. Aí eu trouxe 4 detergentes da Minuano, né, trouxe esse multiuso aqui da IP, que ele é tira-manchas. Aí eu vou testar depois e eu falo pra vocês o que eu achei, tá bom? Nas camisetas do Gui, eu uso o sabãozinho em barra Assim, da marca Assim. E tira muito a mancha, né? Principalmente de roupa branca, que não pode... Que tem as bordinhas azuis, que não pode colocar cloro, tá? Aí depois eu vou testar esse aqui e eu falo pra vocês. Trouxe esse shampoo aqui, ó, da Pantene. Estava, acho que 22, uma coisa assim. E esse removedor aqui, ó, da Búfalo, que eu gosto bastante pra limpar espelho. Também peguei esse Omo líquido aqui, ó, que é 3 litros, tá? Bom, gente, na hora que eu cheguei já tirei a blusa de frio porque deu um calorzinho, viu? As minhas compras esse mês, gente, deu R$570,34. Tinha algumas coisas em oferta e tinha algumas coisas que estavam bem carinhas, né? E hoje também eu trouxe algumas coisas que eu não trago sempre. Então, cada mês eu faço isso. Um mês eu trago uma coisa que tá faltando e acrescento alguma coisa a mais que realmente precisa. E hoje eu trouxe bastante frutas, legumes, né? Eu sempre gosto de fazer essa feira no Rossi porque às vezes tem bastante oferta. E hoje eu achei que tinha bastante oferta. E antes de fazer a oração de agradecimento, eu gostaria só de meditar com vocês em 2 versículos da Bíblia que eu acho que é muito importante para os tempos de aflição, de sofrimento, de dor pelos quais a gente passa, né, nos dias atuais. O Salmo 20 diz assim, ó, que o Senhor responda ao seu clamor em tempos de sofrimento. Então, quando a gente está vivendo tempos de sofrimento, a gente tem a esperança, a confiança de que Deus, ele vai ouvir o nosso clamor. Então, para que Ele ouça o nosso clamor, nós precisamos clamar, nós precisamos orar, nós precisamos buscar
essa dependência de Deus, né? No Salmo 20, versículo 7, alguns povos confiam em carros de guerra, outros em cavalos, mas nós confiamos no nome do Senhor, o nosso Deus. Então, muitas pessoas, elas confiam no trabalho, né, no emprego delas, confia no patrão, confia no governo, confia nas pessoas, mas aqui fala, alguns povos, eles confiam em carros, em cavalos, mas nós confiamos no nome do Senhor, o nosso Deus. Então, quando nós confiamos no nome do Senhor, o nosso Deus, Ele provê as nossas necessidades, Ele provê tudo que a gente precisa. E no final fala assim, ó, responde ao nosso clamor por socorro. Então, talvez você esteja me assistindo agora, você esteja vivendo um momento que você não sabe o que fazer, né? Muita gente se encontra numa situação desesperadora, de sofrimento, de muita aflição, que olha para todos os lados e não vê saída. Mas tem um outro versículo que eu gosto muito, né? Que eu sempre escrevo as minhas cartas também, e eu declaro esse versículo lá nas minhas cartas. Eu ergo os olhos para os montes, de onde virá o meu socorro? E logo embaixo vem a resposta: o meu socorro vem do Senhor, que criou os céus e a terra. Então, nosso socorro, o meu socorro, o seu socorro vem do Senhor, porque Ele está pronto para nos atender, para atender o nosso clamor nos tempos de sofrimento. Então, se você está passando algum momento difícil, alguma dificuldade, escassez financeira, problema na saúde, clame ao Senhor, busque o socorro do Senhor, porque Ele vai ouvir o seu clamor em tempos de sofrimento. Amém? Então agora a gente vai fazer oração de agradecimento, porque tudo que vem para as nossas mãos é uma provisão do Senhor. Pai, em nome de Jesus, eu entro na Tua presença agora e eu declaro essa palavra, que em tempos de sofrimento, Senhor, ouça o nosso clamor por socorro. Que o Senhor responda ao nosso clamor por socorro. Meu Deus, a Tua palavra diz: alguns povos confiam em carros, outros em cavalos, mas nós confiamos no nome do Senhor, o nosso Deus. Pai, o Senhor é o socorro bem presente na angústia, na aflição, na dor, no sofrimento. O Senhor é o Deus que provê tudo o que nós precisamos. Eu ergo os olhos para os montes. De onde virá o meu socorro? A Tua palavra já diz: o meu socorro vem do Senhor, que criou os céus e a terra. Então, meu Deus, que o nosso socorro, que a nossa provisão venha do Senhor, venha do alto, venha do céu para a nossa vida. Pai, eu Te apresento agora esses mantimentos e eu peço ao Senhor, santifica esses mantimentos agora, meu Deus. Pai, eu Te dou graças, como Jesus fez no dia que Ele apresentou aqueles pães e aqueles peixes a Ti. E houve multiplicação, houve abundância e todos puderam se alimentar, comeram de forma que ficaram satisfeitos e ainda sobrou. Então, meu Deus, que venha sobrar, que não venha faltar. Meu Deus, que haja multiplicação na minha mesa e principalmente, meu Deus, que o Senhor alcance todas as pessoas que estão me acompanhando aqui agora, nessa oração. Abençoa a vida de todas as pessoas que estão me assistindo aqui agora, que estão orando comigo. Eu Te peço e Te agradeço, em nome do Senhor Jesus. Amém. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar. Comenta aqui abaixo o que vocês acharam, né? Eu sei que ficou um pouquinho caro essas compras, mas eu realmente precisava trazer as coisas que eu trouxe hoje, tá bom? Se você gostou do vídeo, lembra de deixar aí bastante like, se inscrever aqui no meu canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo. Então fiquem com Deus, tchau, tchau, e a gente se vê nos próximos vídeos aqui do meu canal. 'Cause I know what's bothering me.